Salve, salve, alunos! Chegamos aí para mais uma aula de história. Estamos na aula 20.1. Olha que legal, que bacana. Então, segue comigo no quadro. Olha só, na aula de hoje, o que nós temos? Deixa eu só calibrar aqui o minha caneta. Ok. A mineração Brasil colonial, parte 2. Olha que bacana. A história do Brasil é muito mais interessante, não é isso? Quando chega no segundo ano. Porque no primeiro ano é só história europeia, né? História geral. Enfim, na aula de hoje, na aula 20.1, nós veremos as consequências do ciclo minerador, tá? Também sobre os diamantes, as reformas pombalinas. Eita! E quem ficou com ouro? Essa é a pergunta. Quem ficou com ouro que foi extraído do Brasil? Tá certo? Essa reforma pombalina é de 1750, quando o Marquês de Pombal, Dom Sebastião de Melo, chega ao governo e cria toda uma estrutura, tá bom? A aula de hoje também tem as habilidades. E a primeira habilidade é o seguinte: compreender os impactos ambientais e sócios culturais decorrentes do processo da colonização. Muito bem. 2. Compreender e relacionar as diferentes formas de organização da vida social e das relações de poder. Tá bom? Vendo isso como habilidade, podemos começar então. Essa aí é a mineração do Brasil, parte 2. E observe que nós temos aí um camponês, todo barbudo, ali fazendo um experimento. Foi até um córrego, e como naquela época em Minas Gerais estava muito no auge, em qualquer canto eles faziam um experimento, e muitas das vezes dava certo porque tinha ouro e toda aquela área passava a ser explorada. E aí, observe que o cara está com um xadeco ali do lado e está com uma bateia, está verificando se aquele rio pode ser explorado. Claro que boa parte desses rios de Minas Gerais acabaram encontrando o ouro, não é isso? Consequência do ciclo minerador, vocês vão ver o que aconteceu com a exploração desse metal na Minas Gerais. Nós tivemos um contingente que acabaram migrando, saindo de São Paulo, Bahia, Rio de Janeiro, até mesmo da Europa, Portugal, para vir, para explorar esse ouro de Minas Gerais. Só que aí era necessário ter o controle. Dom João, então, ele vai começar a dar uma certa liberdade, autorização para pessoas que ele achasse que deveria vir. Então não era qualquer um, não. Até para poder evitar forasteiros, né? Pessoas que eram perseguidas pela polícia lá na Europa, ou então em outros estados, vindo para cá. E a gente sabe que hoje, boa parte, aqui em Rondônia mesmo, em Porto Velho, em Rondônia, na época dos garimpos, né? Muita gente que cometia algo ilícito acabava indo para a região de garimpo. Então, para poder evitar. Olha, que no passado, no século XVIII, já havia essa preocupação. Imagine agora. Claro que é necessário vigiar, né? Como consequência, observe nessa imagem. Isso aí é uma cidade mineira. Pode ser Sabará, pode ser Diamantina, pode ser São João del Rei, Tiradentes, Vila Rica, né? Congonhas, pode ser qualquer cidade. Mas o que chama atenção é o fluxo de pessoas nas ruas. Ao mesmo tempo que vocês observem escravos sendo negociados em praça pública, eu tenho aí de azul, possivelmente, uma guarda pertencente aos portugueses. Não era um exército, mas uma guarda. E pessoas negociando, vendendo e trocando, né? Na verdade, o que mais se parece é um mercado a céu aberto.
na leitura dessa imagem. E ao fundo nós temos aí os casarios ou casarões. E a figura da igreja sempre muito presente, certo? A imagem, novamente, ela retrata isso de forma mais ampla, certo? E o tráfico de escravo aí estava muito latente. Era visível, né? Principais consequências. Vejamos então. Aí nós temos o aparecimento de várias cidades nas proximidades da região das Jazidas. Aí, como exemplo, posso citar Vila Rica, hoje atual Ouro Preto. Também temos Mariana, Congonhas, Congonhas do Campo, né? São João del Rei e Sabará. Acredite, aluno, eu conheço essas cidades. Eu passei em cada uma delas. Vem para mim. Eu passei em cada uma delas para poder conhecer os trajetos, a maneira e como que surgiu essa cidade. É uma coisa incrível. Minas Gerais é muito rica em questão arquitetônica, em questão histórica. Nossa, você... E é muito assim, cheio de montanhas, né? Serras, cerritos. E lá você vê lá embaixo a cidade. É uma coisa magnífica. Congonhas, por exemplo, as esculturas do Aleijadinho ficam na igreja lá em cima, né? E você tem que subir até chegar nessa igreja, onde tem todas as... A obra de arte que ele esculpiu. É uma coisa incrível. Tiradentes, São João del Rei, nossa, eu oriento vocês um dia a conhecerem a região de Minas Gerais, que é muito, muito, muito rica. Isso porque ela acaba surgindo devido à mineração, a partir de 1720, e de lá se propagou, a cidade vai crescer de tal forma que o governo vai ter que intervir e, para isso, também começa a cobrar os seus impostos, né? Que é a cobrança do o quinto. Bom, como consequência, então, continua na tela. Aí nós temos aí essas cidades que surgiram, São João del Rei, Congonhas do Campo, Vila Rica, atual Ouro Preto e assim por diante. Segundo, o desenvolvimento do tropeirismo, que é o transporte de gados das campanhas gaúchas para abastecer de carne a população mineira. Um dado interessante é que é assim, aonde se criou a mineração, alguém precisava vender alguma coisa lá. O garimpeiro, o cara que vai extrair o ouro da terra, ele precisava comer, ele precisava se vestir. Então começaram a surgir os tropeiros que levavam esse mantimentos. E lá eles revendiam. Era uma troca. Em alguns casos, boa parte se trocava pelo ouro. No garimpo, por exemplo, a moeda é o ouro. Ah, eu quero fumar um cigarro. Para eu comprar um maço de cigarro, ou ter uma carteira de cigarro, eu tenho que pagar, digamos que é uma grama e meia. Ah, eu quero fazer uma refeição, um PF, prato feito. Ou um rodízio. Ah, é 2 gramas, 3 gramas. Nossa! Aluno, preste atenção. O grama do ouro hoje está acima de R$300. Se você pesquisar agora aí, você vai conferir o que eu estou te falando. O grama do ouro. Professor, mas como assim? Eu vou fazer uma refeição, é uma grama, pode ser décimo também, 5 décimos, 2 décimos. É só você pegar uma grama e dividir, você vai encontrar. Nossa, então, uma grama é um prato de comida. R$300? Aluno, nós estamos falando de área de garimpo. Lá, tudo é difícil. Ah, eu vou tomar um café. Eu não tenho café, eu vou comprar um açúcar. É quantas gramas? É tantas gramas. Nossa, é por isso que as pessoas falam que quando as coisas estão caras, parece área de garimpo. Tu tá entendendo agora? Uma grama
É muito dinheiro? É. Para nós aqui. Mas no garimpo não é. Entendeu? Então, assim, a moeda que eles acabam se embasando é o grama do ouro. Pronto. E não tem discussão. Se tiver ouro, compra. Se não tiver, vaza. Tá bom? Terceira consequência. O surgimento de conflitos que se deu, de fato, à Guerra dos Emboabas, que vai de 1708 a 1709, entre paulistas e portugueses, pelo direito de explorar as minas. Viu aí? Então, quem chegou primeiro? Foram os portugueses ou foram os paulistas? Na verdade, quem pegou, quem acabou se prejudicando, foram os paulistas. Então, como consequência dessas minas, eu tenho aí, claro, o surgimento dos tropeiros, eu tenho aqui no anterior o surgimento dessas cidades, dessas regiões, e também os conflitos, tá bom? Quarta consequência, o aumento da população. Senhores, o aumento da população na colônia é... que passou de 300 mil, isso no ano de 1700, para mais de 3 milhões já em 1800. Nossa, nesse pequeno intervalo, tudo isso que aumentou? Rapaz, olha só o tanto. Acredita-se que no ano de 1786, Minas Gerais abrigava em torno de 15% de toda a população do Brasil. Nossa, Luna, é muito. Tá bom? A ocupação do interior do Brasil também foi uma das consequências. Isso até, por um lado, é bom. Porque aí o interior, que é o sertão, como eles chamam, passam a serem colonizados. Passam a serem explorados. E aí, com essa política portuguesa, eles vão colonizando. Quem chegar ao primeiro, claro, acaba se dando bem. Quem chega por último vai ter que se recriar. Tá certo? Sexta consequência. A transferência do centro econômico do Nordeste açucareiro para o Sudeste, no caso, minerador. No ano de 1763, a capital brasileira mudou-se de Salvador para o Rio de Janeiro. Olha aí, quando a família real chega no Brasil, a capital já era Rio de Janeiro. Viu? Sétima consequência, o surgimento de revoltas coloniais contra a exploração da metrópole. Exploração esta que foi intensificada durante o ciclo do ouro. Ou seja, o ouro vai ser um ingrediente a mais que vai fazer com que os ânimos, a revolta, a insatisfação cresça mais ainda. Sabia disso? Pois é. Então é uma das consequências. Observe que são várias as consequências que nos remete a essa briga. Os diamantes. Claro que o que vocês estão vendo aí já é um diamante polido, né? Trabalhado, né? Olha só. O in natura, não fica bem assim. Tá bom? Além do ouro, também merece destaque a exploração de diamantes, que ocorreu a partir de 1729 no Arraial do Tijuco, que é a atual cidade de Diamantina. E Diamantina se encontra onde? Em Minas Gerais. Então nós temos aí tanto o ouro em pepita, nós temos o ouro de aluvião, nós temos as pedras preciosas. É, isso tudo você encontra em Minas. Tanto é que lá em Ouro Preto você tem um museu de pedras preciosas. Aí você vê a safira, você vê a turmalina verde, e outro tipo de minerais. Alguns muito mais caros e outros menos caros. Mas todos são pedras preciosas. Todas. Agora, o mercado tem aquelas que saem muito mais caras, né?
que é muito mais desejado, vamos dizer assim. Tá bom? Olha lá. Entre os anos de 1740 a 1771, o governo decidiu entregar a extração dos diamantes a particulares, estabelecendo-se um contrato de exploração. Esse contrato de concessão firmava uma quantia fixa de pagamento pelo explorador ao governo. E como é que era isso, professor? Muito simples, você tem uma terra, você concede essa terra para ser explorada e você tem que pagar X%. Pode ser 5%, 10%. Nessa época era muito latente, muito vigente, muito comum a questão do 20%, que era de 1/5. Ou seja, de tudo aquilo que você arrecada, 1/5 você deve passar ao governo. Poderia ser 1/6? Poderia. Só que 1/6 é menos. 1/7 é menos. Agora, a metade, 50%, nossa, aí era muito, né? Ou você tem que pagar 60% de imposto. 70%. Não, é o contrário. O governo vai ceder a terra para você explorar, mas tantos por cento como 20%, você tem que pagar como forma de impostos. Certo? Olha lá. No ano de 1771, preocupado com o contrabando, viu? O governo, ele vai decidir assumir diretamente a terra onde era extraído os diamantes. Veja só, preocupado com o contrabando, que era muito, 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 muito comum, o governo então assume. Vem para mim. Aluno, você já conhece a expressão do santo do pau oco? O santo do pau oco era por quê? As pessoas que possuem ouro, seja o ouro em barra, mas não confiscado o quinto, o ouro em pepita, ou o ouro em pó, chamado ouro de aluvião, essas pessoas acabavam guardando esse ouro em algum canto. E assim, temendo ser roubado, ou ser pego pela intendência, por não ter pago o imposto, essas pessoas acabavam guardando de ouro nos mais variados lugares possíveis. E tinha também aqueles que compravam ouro de forma ilegal, né, na surdina, como se fosse um contrabando. E alguns dos casos que surgiram é que colocava o ouro dentro do santo. O santo, né, dentro dele, você abria e colocava e entupia o ouro. Ninguém jamais ia saber que dentro daquele santo estava cheio de ouro. Mas aí, para eu circular com esse ouro na cidade, eu tinha que fazer esse ouro chegar até uma outra cidade. Como é que eu vou fazer? Existia vigilância. E aí, o único jeito era através das procissões. Se no ouro estava guardado, se no santo estava guardado o ouro, o cara colocava o santo no andor e ali, vigiando, né, a procissão ia embora. Só que, infelizmente, em um desses momentos, alguém se desequilibra, o santo, isso é santo grande, hein? O santo vem ao chão e é feito de gesso, né? Pá! Acabando se despedaçando, e aí encontra o ouro ali dentro. Alguém estava traficando esse ouro para uma outra região. E aí, dali surgiu a expressão do santo do pau oco. Ou, quando não era feito de gesso, também era feito de madeira. Porque se esculpia muito bem um santo em madeira. Daí o termo santo do pau oco. O pau, que foi feito o santo, era oco. E ali dava para esconder o ouro. Então, era o governo temendo em perder esses valores, né, essas joias, esses minérios, acaba tomando para si a responsabilidade de fiscalizar. Tá bom? Joga na tela para continuarmos. Com isso, senhores, criou então a intendência do diamante, porque já havia também a intendência do ouro, que vocês já estudaram comigo numa aula lá atrás.
órgão com amplos poderes sobre a população do Distrito Diamantino. Certo? Olha lá. O distrito de Diamantino tornou-se uma espécie de ilha isolada do mundo, onde as pessoas eram vigiadas o tempo todo. Mesmo assim, olha aí, o contrabando continuou. Quem dessa não? O governo pode criar leis e mais leis, regras e mais regras. Não tem boca. Sempre vai ter um jeito de burlar a fiscalização. Tem dessa não. Sempre vai ter um jeito de burlar a fiscalização. Certo? Bom, nisso, olha lá. Isso daí era para o cara não engolir a pedra. O cara, muitas vezes, ele estava garimpando, o escravo estava garimpando. Ah? E aí, você imagina que encontrava uma pepita de 5 gramas, 10, 15 gramas, o cara engolia. E não fazia mal, claro que não. Depois ele vai vomitar, ele vai defecar e vai sair na fezes. Isso era muito comum. Mas, professor, como que surgiu? Em algum momento da história, um dos que controlava esses negros, esses escravos, vão começar a tomar essa atitude. Então, olha só, o cara que estava garimpando, sob a vigilância de um capataz, mas mesmo assim, cegava. No momento que o cara olhasse para o lado, opa, já foi uma pedra ali, ou uma pedra de um diamante, é muito rápido. Hoje você não vê que as pessoas ficam escondendo droga dentro do estômago para poder levar para outro canto? É muito arriscado isso, senhores. Se um papelote daquele estoura, nossa, o cara morre de overdose. É muito rápido. Mas assim, é o perigo que as pessoas correm. Você imagina uma pedra de diamante pequenininha. Se eu falei para vocês que um grama está acima de 700, perdão, está acima de 300 reais, você imagina uma pedra de diamante. Deve ser muito caro. Tá bom? Calcula-se que entre os anos de 1730 a 1830 foram extraídos aproximadamente 160 quilos de diamantes na região de Minas Gerais. Viu aí? As reformas pombalinas vão chegar para colocar todo mundo no eixo. Esse aí é o Marquês de Pombal. O cara é responsável pela administração da colônia. E ele vai criar algumas leis que, de fato, vai favorecer os portugueses. Dom Sebastião de Melo, o nome do fera. Olha lá. Esse aí é o Marquês de Pombal, como grande ministro, cara de confiança do rei, e ele vai. E depois, o fim de Marquês de Pombal é um pouco triste, porque quando morre o seu principal pupilo, que é o Dom José I, ele, ao morrer em 1775, o Marquês de Pombal, ele assume 1750, e vai até 1775, 76, vai passar 25 anos, mais ou menos. Com isso, senhores, a rainha, com a punição, ele teria direito a algumas chicotadas. Só por ele já estar velho, não ia aguentar, e vai morrer no ostracismo, né, que é no exílio. Mas esse cara teve uma política agressiva para a colonização. Olha que o estado de Mato Grosso, aquela região de Costa Marques, que tem um forte preço da beira, foi a autoria desse cara aí, ó, o Marquês de Pombal. Ele vai dar condições, subsídio, para a criação das fortificações do Brasil. Tá bom? Para vigiar nossas fronteiras. Durante a segunda metade do século XVIII,
A coroa portuguesa sofreu a influência dos princípios iluministas com a chegada de Sebastião José de Carvalho e Melo aos quadros ministeriais do governo de Dom José I, mais conhecido popularmente como Marquês de Pombal. Este superministro teve como grande preocupação modernizar a administração pública e ampliar ao máximo os lucros provenientes da exploração colonial, principalmente em relação à colônia brasileira. Viu só a visão do cara? Pois é, Pombal resolveu instituir a cobrança anual de 1.500 quilos de ouro. Além disso, ele resolveu tirar algumas atribuições do Conselho Ultramarino e acabou com as capitanias hereditárias, que seriam, a partir de então, diretamente pelo governo português. Outra importante medida trazida com a administração de Pombal foi a expulsão dos jesuítas. Se não me falha a memória, foi a partir de 1759, quando é criado o Diretório do Índio. Portugal percebe que a coroa, tanto espanhola como portuguesa, os jesuítas, estavam se beneficiando do trabalho dos índios e aí resolve expulsá-lo do Brasil. A pergunta é, quem ficou com o ouro? E aí vocês estão vendo a rainha Elizabeth II, historiando o Banco da Moeda inglês, olha aí. Então, senhores, o nosso ouro foi todo para os ingleses. Essa é a verdade. Por que, professor? Portugal devia para eles. Portugal era para ser uma potência. Mas, infelizmente, todos os projetos de conquista, de reconquista, de expansão, teve o apoio dos ingleses. E aí os portugueses tiveram que pagar, infelizmente. Barras e mais barras. Imagina que uma barra dessa pesa um quilo. Aí você calcula o preço. R$300 o grama. São milhões de reais. Nos primeiros 60 anos do século XVIII, calcula-se que o Brasil produziu mais ouro do que todas as Américas espanholas em 4 séculos. Viu aí? A quantidade de metal extraído na colônia portuguesa, nesse período, correspondeu a cerca de 50% de toda a produção mundial, entre o século XV ao século XVIII. Então, se você for contar o ouro de qualquer parte do mundo, de vários países, o Brasil conseguiu explorar mais da metade. É muito ouro? É. Aluno, tu não tem noção o que é chegar num ambiente e perceber o glamour que traz o ouro. Para tu ter uma ideia, vem para mim, para você ter uma ideia, o traje majestático, aquele manto bonitão que Dom Pedro I ou Dom Pedro II usava, aquela coisa glamurosa, aquele traje majestático era feito todo de fio de ouro. A coisa incrível. O cetro, que é aquele cajado que ele usa na mão, que tem na ponta um dragão, que simboliza os braganças, os dragão, dragão dos braganças, aquele cetro todo de ouro e pesa pra caramba. A coroa de Dom Pedro I tem um total de 1,960 kg, mais ou menos. A coroa de Dom Pedro II é 2 kg e poucas. É muito pesado. E cheio de pedras preciosas. Além de colares, bracelete. Eu vi lá em Petrópolis, vocês já viram aquela expressão, ih, o outro aí nasceu em berço de ouro, né? Ele existe, o berço de ouro. O berço de ouro pertenceu ao filho da princesa Isabel com o conde Deu. Quando eles casaram, eles ganharam o berço de ouro para os seus filhos. E esse berço está lá no Palácio de Petrópolis, coisa mais linda.
todo folhado de ouro. Coisa incrível. Então, assim, era um glamour. Se no Brasil nós temos esse glamour, você imagina a Inglaterra e Portugal. É ouro que não acaba mais, senhores. Tem noção? Tem não, não. Nem tem noção da quantidade. Joga na tela. 50% de todo o ouro o Brasil produziu. Toda essa riqueza não ficou na colônia brasileira. Nem foi utilizada para seu desenvolvimento. Infelizmente. É inegável que a região das Minas apresentou vigor econômico e também cultural, como mostra as ruas, as igrejas e as construções edificadas. Mas isso representa a pequena parte apenas. Você vai no Rio de Janeiro, você observa as construções em Minas também. Construções barrocas, estilo barroco, clássico, neoclássico, colonial. De um pouco de cada você tem. Eu visitei Vassouras, no interior do Rio de Janeiro, fica lá em Barra do Piraí. E lá em Vassouras tem uma rua que foram os escravos que fizeram. Paralelepípedo. Em Olinda também. Em Olinda tem uma... Rapaz, tem uma... Tem, lá em cima no monte, no morro de Olinda, quando você desce, rapaz, é o alto da fé. Meu, você desce. Quando você está lá embaixo, você olha para cima. Será que eu desci aquilo tudo? É muito alto. O alto da Santa Fé. Perdão, é o Monte da Misericórdia. O monte é o Morro da Misericórdia. Né? Porque é muito alto. Rapaz, o cara bom, ele não sobe, não. Imagina ele bêbado. Bêbado, eu acho que ele vem rolando lá de cima, porque é muito, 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 muito alto. Tá bom? Segue na tela. Com isso, vejamos. Olha o glamour das cidades mineiras, estilo barroco, certo? As igrejas, as construções, os casarios, perfeito? A maior parte do ouro brasileiro escoou para a Europa, servindo de enriquecimento de outras nações. Considera-se que a grande beneficiária do ouro brasileiro foi a Inglaterra, que passou a dominar a economia portuguesa através de seus acordos, tratados, né? E que o diga o Tratado de Mentius, no ano de 1703. Esse é um dos tratados que eles serão beneficiados, certo? Desse modo, senhores, o ouro brasileiro transferiu-se em grande parte para os capitalistas ingleses, contribuindo para o desenvolvimento do processo de industrialização daquele país. Ó, esse aqui é o cetro que eu estou falando, que o rei fica com ele na mão. Olha aqui a coroa, olha o trabalho da construção dessa coroa. Os detalhes, as pedras preciosas, rubis, esmeralda, diamante, etc. Turmalina verde. Todo um trabalho. Isso pesa muito. Glamour, né, senhores? É incrível. Mas, infelizmente, era assim. Todo nosso ouro, quem vai consumir, quem vai ser a grande beneficiária, são os ingleses. E vocês viram lá atrás, a rainha Elizabeth, ó, aqui, vistoriando. Claro que todo o ouro vai ser... vai chegar porque houve um investimento de algum empresário, né? Nas expedições, ou até mesmo saqueando. Porque vai ter períodos em que eles vão colocar em prática os corsários, e vocês viram comigo isso numa aula lá atrás, Francis Drake, um dos grandes corsários ingleses, que vai prestar serviço para a Inglaterra, e todo ouro que vinha de Portugal, trazido pelos portugueses ou espanhóis da América, era interceptado no Atlântico. E aí, olha aí, uma das histórias é essa daí, tá bom? E todo o glamour
acaba se aplicando nas nossas construções. E o barroco mineiro é uma referência do barroco europeu, né? Quando você tem ali uma clara réplica, uma clara tentativa de imitar a Europa em si. Perfeito? Bom, na sequência, aí percebemos que todo o ouro vai ser revertido para os ingleses e o Tratado de Menteos é 1-2. É uma das condições que a Inglaterra vai se beneficiar. Com isso, os ingleses, então, acabam se tornando vencedores. Fechou? Bom, aluno, essa aí foi a nossa aula. E daqui a pouco eu volto para fazer aquela revisão de 5 minutos, tá bom? Não sai daí, rapidinho. Tchau, tchau.